É isso aí, pessoal. Quarta-feira, 30 de março de 2016. Estou aqui no cruzamento das avenidas Ana Costa com a Avenida General Francisco Glicério. A Ana Costa, como você sabe, é a avenida por onde passam os trolebus de Santos. Olha só. E reparem que o trolebus, claro, tem a rede aérea, que é a fiação, né? Que alimenta a energia elétrica dos trolebus. E exatamente neste local vai cruzar com o VLT, justamente outro veículo elétrico que, da mesma forma, utiliza o cabo aéreo para alimentação. Então haverá aqui um cruzamento das redes aéreas do trolebus, que está aqui, e a futura rede aérea do VLT. Aliás, essa fiação toda aqui, né, o cruzamento, com certeza vai atrapalhar, né? Então vai haver alguma modificação, com certeza. Aqui já temos algumas modificações na Avenida Francisco Glicério. Notem ali as obras do canteiro central para a instalação dos trilhos e a estação Ana Costa. Aqui tem um detalhe: por mais que deste lado aqui temos uma avenida larga e do outro lado, lá adiante também, temos um pequeno afunilamento. Por quê? Aqui temos uma antiga estação Ana Costa da Estrada de Ferro Sorocabana, FEPASA. E essa área, temos ali, olha, esse pedacinho aqui é justamente onde ficava a saída da estação. Então, eu acredito que esta parte aqui não pode ser mexida. Então, o trânsito aqui vai ficar um pouco afunilado neste trechinho aqui. Ok, é isso aí, pessoal. Mostrando um pouquinho das obras, um pouquinho do antes e depois. A Avenida Ana Costa, ali temos o antigo abrigo de bondes. E essa construção aqui, abrigo para os passageiros que aguardavam os bondes. E os bondes circulavam aqui na Ana Costa desde 1909, os elétricos, né? Fora os bondes puxados a burro. Então, os bondes circulavam junto ao canteiro central até 1978, quando o sistema foi extinto. E aí, acabou sendo preservado este abrigo de bonde. Bom, isso aí já são muitas histórias que a gente tem para contar, mas mostrando um pouquinho aqui, então, do VLT, das obras do VLT aqui em Santos. Valeu! Grande abraço e até a próxima!